No Dia do Combate ao Trabalho Infantil, o Jornal da Gazeta vai mostrar dois exemplos positivos de instituições sem fins lucrativos que visam combater esse tipo de crime. Elas são responsáveis pela capacitação de jovens para programas de aprendizagem. Hoje o dia começou com uma atividade ao ar livre. O objetivo é fazer um cartaz ressaltando as qualidades de cada um. Autopropaganda em tempos de concorrência acirrada. A cada 6 meses é feita uma avaliação e dado um feedback para esse jovem. Os jovens têm entre 14 e 24 anos e fazem parte do CIEE, o Centro de Integração Empresa-Escola, uma entidade sem fins lucrativos que ajuda na capacitação e inserção no mercado de trabalho. 2 vezes por semana, eles se dedicam aos cursos e o restante ao trabalho nas empresas parceiras. O pessoal comenta muito do nem-nem, né? Do que nem estuda e nem trabalha. E o programa de aprendizagem traz esse olhar, né? Do empresariado formar a sua futura mão de obra qualificada e trazer, resgatar esse jovem da ociosidade. Hoje no país são mais de 300 mil jovens inseridos nos programas de aprendizagem. No Dia de Combate ao Trabalho Infantil, dados do IBGE mostram que a exploração de crianças e adolescentes de 5 a 17 anos vem caindo no Brasil, mas o número ainda é alto. Em 2016, eles representavam 1 milhão e 800 mil. Em 2015, quase 3 milhões. A Constituição permite o trabalho a partir dos 16 anos, exceto nos casos de serviços noturnos, perigosos ou insalubres. Para jovens, a partir dos 14, só é possível na condição de aprendiz. A Lei do Jovem Aprendiz foi criada no ano 2000 e regulamentada em 2005 e obriga empresas de médio e grande porte a contratarem jovens de 14 a 24 anos para capacitação profissional. As cotas variam de 5 a 15%, dependendo do número de funcionários efetivos. O problema é que nem todas as empresas cumprem a determinação. Eu acredito que a gente não chega, o grau de jovens inseridos não chegue nem à metade dos nossos jovens, dos jovens que deveriam estar no mercado de trabalho, aí no programa de aprendizagem. A organização sem fins lucrativos, Ensino Social Profissionalizante, o ESPRO, chega a atender 25 mil jovens por ano em São Paulo e em mais 7 estados. Aqui, eles também têm aulas teóricas e práticas. Pedro é um dos aprendizes e trabalha desde os 15 anos de idade. Aqui passou por várias áreas, do financeiro ao marketing. São 4 horas por dia e à noite ele cursa o ensino médio. Com o salário que recebe, já ajuda em casa. Essa remuneração já tira um peso grande das costas dos meus pais, né? Eu tenho o meu dinheiro, comprar as minhas coisas, uma roupa, um tênis, algo assim, já é muito importante.